QG. Consegui! O Super Monstro derrotou o Spectreman! Sabia que conseguiria! Finalmente eu venci! Sim! A última batalha. Epílogo. Funcionou. Mas foi por muito pouco mesmo. Menos de 1/10 de segundo. Oh, não! Meu último trunfo está perdido! Eu não aguento! É muita humilhação! Não sobrou nada! A não ser, é claro! Spectreman, ouça isto! Sua hora chegou! De nós irá morrer. Alô, Kato chamando o QG. Descobrimos o que parece ser uma caverna gigante. Estão ouvindo? Nós vamos investigar em seguida. Kato, acabamos de ver. Aquela caverna foi fabricada. Apareceu do nada, temos certeza. Vamos lá, gente. Isso, vão lá, tem que achar o Kid. Parece que é mesmo o esconderijo do Gore. Se for, muito cuidado. Todo mundo sabe que ele é muito perigoso. Diga-me, será que o Kenji voltou? Acho que o carinha sumiu outra vez, olá, chefe, pessoal. Como sempre. Kenji, onde é que você esteve, afinal? Ah, fui dar uma olhada por aí, só isso. O chefe tá na linha? Sim. Chefe? Olha, eu encontrei a fortaleza dos simióides. O quê? Gore? É. E não tenho dúvidas. É pra valer. Ótimo, vão em frente. Certo. Bom. Vamos. Ei, rapaz, acorde. Você já reparou o que acontece com esse cara aí? O Kenji? É. Ele desaparece, Spectreman aparece. Spectreman vai embora, pinta o nosso amigo Kenji. Já reparou? É, deixa de besteira e vamos embora. Vamos embora. 2,48 segundos. Foi assim que ele conseguiu. Disparou o Spectre Flash em 2,48. É, afinal, meus cálculos diziam que ele demoraria 2,50. Está certo, mestre. Mas o senhor ajustou o Super Monstro para os mesmos 2,48 para levar vantagem na luta. Exato. Essa não. Mas o Spectreman deu um salto na hora H. Deu um salto. E estendeu o braço. O que deu ao Spectre Flash uma distância mais curta até o alvo. Que nem nas fitas de Bang Bang. Onde estará o maldito? Reconheço que ele é muito esperto. Pois é, pra virar o jogo numa barbada dessas tem que ser bom mesmo. Opa, desculpe, desculpe. Diabo, que eu não consigo imaginar ninguém forte e corajoso bastante para enfrentar o Spectreman. Que tal eu, hein? Parece que perdemos, Karas. É, o senhor não ouviu bem, mestre. Eu falei que eu topo a parada. Spectreman, não me assusta. Karas, você faria isso por mim? Claro, mestre. Obrigado, Karas. Nem tudo está perdido. Vamos. Ouçam. Sim. Vocês dois vão por aí. Eu e Ota vamos por aqui. Qualquer problema, gritem, certo? Certo. Certo. Kenji, vá na frente, certo. Você. E cara, me explica por que você sempre age sozinho. Wada, temos muito o que fazer. Eu sei que nós temos muito o que fazer, mas eu acho que você é o Spectreman. Te peguei no pé, hein? Agora eu tenho certeza que não é. Spectreman não cairia nessa. Sem comentários. É, mas faz sentido, você não acha? Claro, você é muito vivo. É, faz tempo que eu penso nisso. Você anda estranho. Tá esquentando. Terráqueos, 2-0. Aposto que o Kid está aí. Vamos ver isso. Veja! Encontramos, cara. É mesmo, parece que o Kenji acertou de novo. Vamos dar uma olhada. Vá com calma. Vamos procurar o Kid. Depois a gente manda isso pelos ares. Dá um tempo. Senhor, manda, chefe. Quase pronto, Karas. Logo estaremos aptos para o último assalto. Eletronicamente, o sistema nervoso do atleta será transferido para o seu corpo. E esta combinação irá derrotar Spectreman. Mestre, os sensores indicam que terráqueos invadiram a base. O tal do Kenji entrou? Não, apenas humanos. Então, por que me incomodam? Cuidem deles vocês mesmos, seus idiotas. Um pouco mais de paciência, Karas. Nada mal, hein? Vira esse troço pra lá. Foi só um morcego, assustou? Claro que não. Eu escorreguei, tá tudo molhado aqui. Veja, não é o Kid? Sua mente se foi. Você quer dizer o cérebro dele? Extraíram os centros nervosos. Sabiam que ele tinha os reflexos de um campeão e usaram seus nervos para criar um monstro. Significa que o Kid está morto. Se você fosse Spectreman, poderia até salvar meu irmão. Não pude dizer coisa alguma a ele. Não pude fazer nada porque eu sou... Esse homem foi morto por causa de Spectreman, não por algo que tenha feito. Percebe? Spectreman foi a causa. De certa forma, ele é o responsável. Bem, que diferença isso faz? Oh, droga! Estão chamando. Vamos. Vamos. Kenji, o Kid está bem? Então ele está morto? É. Esse corpo é só uma casca. Tiraram os centros nervosos dele. Ah, isso explica os movimentos do simióide. Gore deve ter transferido para Karas. Então era isso. Que loucura. Tem certeza? Gore e Karas? Absoluta. Temos que destruir tudo isso enquanto tivermos uma chance. Podemos explodir. Espere. Assim não vamos ter certeza. Eu quero vê-los mortos. Que é isso, Kenji? Você pode ser morto. Kenji! Calma, Kenji! Você não vai fazer nada sozinho. O que você tem na cabeça? Kenji! Pare com isso. É, está pronto. Com essa combinação, não pode perder. Você vai ficar na história, Karas, como o simióide que deixou Spectreman com a macaca. Eu retiro tudo o que falei das suas macaquices. Obrigado, mestre. Não há de quê. Você me foi sempre fiel, Karas. Fiz força. Não foi fácil, mas aguentei. Karas, boa sorte. Eu sei que você vai precisar. Obrigado, mestre. Obrigado. Sei que vai ser difícil. E quero que saiba que Se você falhar, Karas, não permitirei que caia vivo nas mãos do Spectreman. Puxa, uma honra. As cargas estão prontas. Vão detonar já. Em 2 minutos. Vamos sair daqui. Depressa. É, vamos. Tenho que ter certeza de que Gore e Karas não vão escapar. Kenji! Volte! Você ficou louco, Kenji! Volte! Onde está, Spectreman? Sim, estávamos à sua espera. Agora tudo será decidido. Um de nós deve morrer. Está pronto? Volte e conte-me sobre o meu irmão. Seja como for, eu quero que você me conte. Vai achando, meu filho. Espere. Está com medo de mim? O que há? Não, estou aqui para resolver. Vá se preparando, simióide. Vá com calma. Primeiro, eu tenho um assunto a resolver na cidade. Estarei aqui depois disso. Pode ficar esperando. Ambos sabemos que não podemos fugir a esse duelo. Muito bem, Kenji. Vá se despedir. Mas saiba que estarei esperando aqui. Se fugir, será caçado como um animal, como merece. Eu também vou estar à sua espera, Spectreman. Não pretendo desapontá-los. Então esteja aqui quando o sol estiver se escondendo. É, vai lá dar um tchauzinho para sua turma, vai. Estarei aqui. Gostaria de lhe dar certeza de que os vencerei, Tomil. Mas os circuitos do meu braço esquerdo foram destruídos na luta contra o Super Monstro. Mas prometo que tentarei vingar a morte do seu irmão. Tomil? Aqui é Spectreman quem fala. A culpa é minha. Seu irmão morreu por minha causa. Você voltou, Kenji? Tomil. Como vai a cabeça? Eu acho que tudo bem. Só dói um pouco. Quais são as novas? Eu sinto muito. Ninguém pôde fazer nada. Era tarde demais. Eu fiz o que pude. Ele era um homem valente, Tomil. Tentou lutar até o fim. Seu irmão deu uma lição para todos nós. Algo que eu quero dar a você. Aceite isto. Adeus. O senhor volta, não é mesmo? Se eu puder, é claro que eu volto. Há algo de errado. O senhor não está bem. Eu vou com o senhor. Primeiro trate de ficar bom, Tomil. Vá com calma. Um homem tem que estar em boa forma para lutar. Para ser campeão. Boa sorte. Wada, Ota, Kimi, vocês foram grandes amigos. Sentirei saudades. O Kenji esteve aqui, não? Sim. Lá fora que não estava. Ah. Então deve estar no hospital. Vamos. Rápido, rápido. Sim, sou eu. O que? Ele se foi? Manda ver. Vamos segui-lo. Venha conosco. Parece que ele voltou lá. Eu e você vamos logo. Certo. Esperem. Ah? Eu quero ir com vocês. Tá bem, suba. Vamos levá-lo. Podemos ir. Estou pronto. Transformação. Não podemos te transformar. Tuas avarias são muito sérias. Mas como assim? Uma transformação tornará teu corpo humano mutilado ou morto. Não poderias voltar a ser Kenji. Entendeste, Spectreman? Sim. Eu já me despedi. Nada mais me resta. Muito bem. Mesmo porque estava se tornando por demais humano. Admiramos tua devoção por esse planeta poluído e teu sacrifício será precioso para nossas relações com a Terra. Obrigado. Apesar dos problemas, é um belo lugar. Seus habitantes ainda não sabem e talvez jamais saibam como são afortunados. Adeus, Kenji. Sentirei saudades. Spectreman, transforma-te. O assalto é meu. O sol irá cegá-lo. Ataque, Karas! Seus reflexos são incríveis. Olá. Olá, chefe. Acharam o Kenji? Nem sinal por enquanto. Está aqui na floresta. Oh! Pura! Vector manda! Spectreman! Mas que gozado! Kenji está aqui e o Spectreman também. Kenji deve estar por aí. Vamos procurar. Certo, procurem. Tomil, quem deu isso a você? Foi o Sr. Kenji que me deu. Eu não sei o que é. O senhor sabe? Quer dizer que Kenji é o Spectreman. Cara, seus reflexos são mais rápidos que os desse espantalho de ferro velho. Spectreman terá de usar o Spectre Flash logo. E quanto mais cedo, melhor. Se Karas puder enganá-lo, e com os reflexos do boxeador isso será fácil, atacará Spectreman em seu ponto fraco, enterrando o machado em seus miolos de lata. Karas parece muito tranquilo e confiante. Conhece os poderes do meu Spectre Flash. Dr. Gore deve ter um plano para me rebater. É, eu vou ter que ser cuidadoso e rápido para vencê-los. Agora, Karas, agora! O machado! Agora, Spectre Flash! Vai morrer comigo! Karas, minha última esperança. Não quero que seja o agente de minha morte. Morrer para quê? Seu gênio poderia ser útil aqui. Meu objetivo é a conquista! Meu objetivo é a conquista! Meu objetivo é a conquista! Você é um grande cientista. Há muitos desafios aqui para conquistar. A poluição, a deterioração, os males que afligem a humanidade. Se pudesse convencê-lo de que a paz é a maior das conquistas... Tarde demais para isso. Não se ensinam coisas novas a um macaco velho. O mal é sempre lembrado. O bem é tão difícil de ser reconhecido. Para trás! Ou morre comigo! A morte é a solução! Spectreman, tudo bem. Eu sei que isso é seu. Fique com você. Por favor, fique com a gente. Não posso, Tomil. Você compreende. Adeus, Spectreman. Adeus. Estou pronto, dominantes. Pronto para regressar. Adeus, Spectreman! Adeus! Cuide-se bem! Chefe, Kenji não está em parte alguma. Eu sei. Ele se foi. Spectreman e Kenji se foram. Eram a mesma pessoa o tempo todo. Eu sabia. Acho que todos nós sabíamos. Até que ele fingiu bem. Ah, pra mim não enganou, não. Eu sabia disso desde o começo. Adeus, amigo. Adeus! Outra vez, Kenji! Agora podemos dizer adeus ao Spectreman. Não devemos nos esquecer de sua amizade, de seu sacrifício e da lição que nos deu. A luta contra a poluição e as forças do mal pode ser ganha, mas apenas com muita dedicação chegaremos à vitória final. Não importa quão árdua seja a nossa tarefa. Adeus e boa sorte, Spectreman.新番組「解決ライオン丸」日本最高の忍者家臣小路に育てられた若者たち獅子丸、沙織、小助3人の行く手には不気味な黒雲が渦巻いていた大魔王ゴースンであるゴースンは家臣小路の暗殺をオロチに命じた我らを忍者獅子丸が変身する「解決ライオン丸」第1話「魔王の使者オロチ」にご期待ください「あなたを見れば」「ねぎらう」